25 de fevereiro de 1987, da Cor da Pele, diretamente do Museu da Imagem e do Som, na promoção Funk-se Rio. Funk-se Rio é uma ideia de Eduardo Mota, ou Ed King, como preferem os amigos. Como é que nasceu essa ideia? Como é que foi essa coisa de fazer o Funk-se Rio? A ideia de fazer o Funk-se Rio foi que eu e a Lisiane, amantes do funk, a gente resolveu fazer a semana por causa que, de repente, o funk é uma coisa que tá voltando a ser falada, né? Mas que não tá com uma certa projeção assim que deveria estar, né? Então é uma coisa que a gente queria, porque eu acho que o funk, acima de tudo, é uma coisa que tem super a ver com o Brasil e com o povo e tudo, porque no Brasil a maioria das pessoas são negras e a música negra tá aí pra isso mesmo, né? Você traz, me parece que você traz esse funk no sangue, a música negra, o soul, tá dentro de você. Seria porque, pelo teu parentesco com o Tim Maia? É, eu acho que sim, né? De repente você tá dizendo aí, eu acho que deve ser mesmo, mas eu acho que eu tenho uma banda de funk, ainda não tá com nome, mas quando o pessoal estiver vendo assim a banda por aí, sabe que é do Ed Mota lá do mês, né? Faz alguns anos, houve, durante aqueles programas de fim de ano, de Natal, um programa de James Brown apresentado, se não me engano, pela TV Record. E uma senhora que faz crítica de música, que é meio metida a saber de tudo, a ser a dona da verdade, que hoje anda meio por baixo, disse, mas que negócio é esse James Brown? Isso não tem nada a ver. E parece que vendo um show desse, a gente sente que James Brown tem tudo a ver. James Brown está vivo, está presente. James Brown é o grande símbolo de um determinado tipo de música negra. O que James Brown passa para você? O James Brown, para mim, é tudo. Que além de ser a minha grande influência, né? James Brown, para mim, é o deus do soul, do funk. De repente, é o deus de tudo da música negra, porque ele começou com aquela ideia toda do Black Zeal, ele foi tudo. Ele passou para os negros uma ideia, né? Para eles próprios se valorizarem, né? Para se achar o The King, como ele diz, The King, The Godfather e tal, bota a capa e tudo. Loud, I'm black, I'm proud. É, isso aí. Mas o negócio é que acho que James Brown nunca vai estar por baixo, né? Porque James Brown vai ser sempre o rei. É como, de repente, ele pode estar com um trabalho inferior do que ele fez alguns tempos antes, mas é como seria se John Lennon tivesse vivo, poderia ser o pior disco lançado no ano, mas sempre seria uma grande coisa, porque teria vindo do John Lennon, né? E é o caso do James Brown. E você que faz música funk, qual é a tua grande inspiração? Sempre alguém tem uma influência, não é necessariamente copiar, mas se influenciar. Seria o James Brown? É, tem o James Brown, tem meu tio, Tim Maia, que me influencia muito, né? E tem no modo de cantar, por incrível que pareça, mas eu me calco muito no João Bosco, que não é funk, mas usa muita coisa do funk, aquela coisa do swing, a divisão, né? Então eu pego muita coisa do João Bosco, Tim Maia, que também é um grande deus pra mim, né? Não por ser meu tio, e James Brown. Valeu, Ed. Essa iniciativa parece que está tendo realmente uma boa repercussão e a gente espera que você não pare por aqui, continue
com o som que você faz com a sua banda, com essas promoções, porque a música negra está precisando. Esse é um ano em que ela vai subir muito e quem tiver com ela vai subir também. Axé para você. Tá legal. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, I feel good. I'm gonna do it, I feel good. Yeah, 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 bom. I feel good, baby. Yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, baby, do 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 do